Muita calma nessa alma. Esse é o conselho de Deus para a sua vida hoje. A paz do Senhor, meu querido irmão, minha querida irmã. Quem fala aqui é o pastor Edivaldo Oliveira e você está ouvindo o Minuto com Deus. No Evangelho de João, capítulo 14, versículo 1, está escrito assim: Não se perturbe o coração de vocês. Creiam em Deus, creiam também em mim. Se você crê no Senhor, se você crê no poder sobrenatural de Deus, escreva aqui nos comentários: Eu creio. Declare isso pela fé: Eu creio. Sabe, irmãos, existem momentos em que tudo fica mais pesado e que as trevas parecem ficar maiores do que nós mesmos, nos colocando em uma posição indefesa e imobilizada. Porém, o nosso Senhor entra com o seu poder nesses momentos e ele se faz forte na nossa fraqueza. Amém? Eu te convido para juntos aprendermos mais um pouco da palavra de Deus hoje. Vamos descobrir tudo aquilo que o Senhor tem a nos dizer nesse dia. Se inscreva aqui nesse canal, ative as notificações para você não perder os nossos próximos minutos com Deus e dê o seu like nesse vídeo para você apoiar esse projeto. Coloque aqui nos comentários também o seu pedido de oração, pois no final dessa mensagem eu quero orar por você. Sempre lembrando que agora eu estou postando Minuto com Deus 2 vezes ao dia. Tem uma mensagem inédita às 5 da manhã e uma às 18 horas. Portanto, se você quer terminar a sua noite orando, clamando a Deus, buscando a presença dEle, fortalecendo a sua fé, eu espero você aqui mais tarde para juntos refletirmos novamente na palavra do Senhor. E se você quiser ter acesso a um conteúdo exclusivo e apoiar esse projeto evangelístico, se torne membro do canal. Salmos 42, versículo 5 está escrito: Por que estás abatida, ó minha alma? Por que te perturbas dentro de mim? Espera em Deus, pois ainda o louvarei, a Ele meu auxílio e Deus meu. Essa passagem, irmãos, mostra Davi tendo uma conversa com o seu interior, uma conversa com a sua própria alma. Davi a questiona: Por que você está abatida, ó minha alma? Por que você está perturbada dentro de mim? Sabe, irmãos, o que falta para nós muitas vezes são esses diálogos internos, são esses momentos de autorreflexão e avaliação de nós mesmos. A nossa alma muitas vezes se aflige pelo acúmulo de situações e de problemas, e nós não conseguimos nem ao menos saber onde começam os nossos problemas e onde eles terminam, pois são tantas coisas, tantas situações, que nós apenas nos sentimos sufocados e paralisados. Por isso é importante olharmos para dentro de nós e nos questionarmos: O que tem me deixado assim? O que tem tirado a minha paz? Por que a minha alma está tão aflita? O mais importante e o que nós precisamos entender é que Deus não nos abandona e não nos deixa sozinhos nesses momentos de autorreflexão. Ele sempre permanece ao nosso lado e nos auxilia por meio do seu Espírito Santo. Na realidade, se existe a possibilidade de nos avaliarmos e de adentrarmos em nosso eu interior com o propósito de buscar uma mudança e um renovo, isso acontece apenas e unicamente por causa do Espírito Santo de Deus, pois ele é quem nos convence do pecado, da justiça e do juízo. Se você sente uma voz bem no seu interior dizendo: Muita calma nessa alma, meu filho, minha filha, saiba que essa é a voz do nosso auxiliador, do Espírito Santo, a voz do nosso Deus, te convidando a uma vida de paz, confiança e intimidade com Ele.
Diante disso, nós não devemos temer, adentrar em nosso eu interior e confrontar as aflições que nos perturbam. Pois ao reconhecermos e enfrentarmos essas questões, permitimos que o Espírito Santo trabalhe em nós, trazendo transformação e renovação para a nossa vida. Ele nos convence do pecado, ele aponta o caminho da justiça e ele nos lembra do juízo de Deus. Quando sentimos a voz suave e reconfortante do Espírito Santo sussurrando em nosso íntimo, devemos acolher a esse chamado divino. Essa voz nos convida a buscar uma vida de paz, de confiança e intimidade com Deus. É um convite para depositarmos a nossa fé no Senhor, confiando em seu poder sobrenatural, mesmo nos momentos em que as trevas parecem nos envolver. Portanto, diante das adversidades e do acúmulo de problemas que nos afligem, lembremos que Deus está ao nosso lado, pronto para nos auxiliar. Ele é o nosso refúgio, nosso amparo e nosso auxílio constante. Ao nos apegarmos a Ele e confiarmos na sua fidelidade, nós encontraremos a serenidade necessária para enfrentar as batalhas da vida. Nesse dia, eu quero encorajar você a reservar momentos de autorreflexão, a conversar com a sua alma e a ouvir a voz do Espírito Santo. Abra-se para a mudança, permita-se ser renovado e fortalecido pelo poder de Deus. Confie que, mesmo nas situações mais difíceis, Ele é capaz de trazer paz e restauração à sua alma. Que você possa encontrar descanso em Deus, louvá-lo em todas as circunstâncias e experimentar sua presença transformadora na sua vida. Mantenha-se firme na fé, pois Ele é o seu refúgio e o seu auxílio. Que a voz do Espírito Santo continue acalmando a sua alma, te guiando para uma vida plena de paz, confiança, sabedoria, quietude, enquanto você vai se tornando cada vez mais íntimo desse Deus maravilhoso e amoroso. Eu quero orar por você. Deus, obrigado por tua palavra e obrigado pelo teu amor. Senhor, te agradecemos por mais uma vez se revelar a nós e por mais uma vez nos demonstrar o teu amor por meio da tua palavra. Queremos te pedir perdão pelos nossos pecados, pedir que o Senhor nos lave e nos purifique com o sangue precioso do teu Filho Jesus. Nos perdoe por todo o mal que praticamos, ó Deus, de forma consciente ou inconsciente. Nós entregamos a ti todo o nosso ser e declaramos que confiamos no Senhor e sabemos que o Senhor tem o melhor para nós. Por isso, queremos experimentar essa paz e essa tranquilidade que somente aqueles que têm o Senhor contigo podem sentir. Obrigado por sussurrar em nossos ouvidos as palavras de consolo. Muita calma nessa alma, meu filho, minha filha, nessa mensagem de hoje. Pai, eu quero apresentar diante de ti, nesse momento, cada pedido de oração que foi feito aqui nessa palavra e pedir que o Senhor vá ao encontro de cada uma dessas pessoas e das suas respectivas famílias, com o teu poder, com a tua misericórdia, com o teu perdão e o teu amor. Que o Senhor opere uma mudança sobrenatural na vida delas e que elas possam presenciar o teu agir em cada área de suas vidas. Que elas possam desfrutar de um tempo de paz, de alegria, de tranquilidade, de prosperidade. É por isso que eu oro e te agradeço em nome de Jesus. Amém. Meu querido, minha querida, receba essa palavra hoje pela fé no seu coração. Aquiete o seu coração, aquiete a sua alma. Tenha calma diante dessa situação, diante dessa circunstância. Entregue tudo isso nas mãos de Deus. Ore e peça ao Espírito Santo para te dar visão, discernimento, estratégia
para lidar com essa circunstância. Amém? Não saia sem dar o seu like e sem se inscrever no canal. E compartilhe essa mensagem, porque ela pode transformar o dia de alguém. Deus te abençoe. Eu sou o pastor Edivaldo Oliveira. Esse foi mais um Minuto com Deus.